Olá, pessoas. Bem, pessoas. Esses alunos estão tirando com a minha cara por causa dessa palavra. Enfim, jovens, né? Ou coisas, ou ouvintes, né? Eu estou tentando mudar um pouco, porque eu tenho o hábito, entre outras palavras, de linguagem, pessoas eu uso bastante. Bem, enfim. Mais um vídeo aqui, no canal Roteiro da Vida e tals. Vídeo é um AF, Aforismo Filosófico de Star Wars, The Clone Wars, quinta temporada, episódio 9. Episódio 19. Penúltimo episódio e a penúltima frase da temporada, quinta temporada, tá? Eu olhei ela aqui, vou gravar a tela pra vocês já, porque é uma frase que eu realmente não consigo traduzir direito. Ou consigo traduzir de vários modos, na verdade. Em geral nunca se torne desesperado o suficiente ou desesperado demais ao ponto de confiar no desonesto, no não confiável, no indigno de confiança. O Google Tradutor traduz untrustworthy como indigno de confiança, palavra duvidosa, palavra dúbia, né? Uma dubiedade, uma falsidade, uma ausência de credibilidade. Eu acho que essa frase tem inúmeras possibilidades de tradução para português. O Legender escolheu traduzir do seguinte modo, deixa eu cortar aqui. Ele traduziu: nunca fique tão desesperado ao a ponto, a ponto, ele falou a ponto de confiar no desonesto. Eu concordo com a tradução, ela é válida, mas ela não é, bem, ela poderia ser diferente e a diferença seria equivalente. Então, eu não sei se eu sou chato que nem um idiota aqui, ficando, sei lá, reclamando de besteira, mas nunca desespere-se ou se torne desesperado ou entre em desespero ao ponto ou desespero demais. Enough é tão desesperado, né? Nunca se torne tão desesperado ao ponto, né? To trust, tão desesperado para confiar. Nunca se torne tão desesperado para confiar no não confiável, né? No não confiável, mas ele fica: nunca fique tão. Ficar stay. É stay become, não é bem become. Become é transformação ampla de estado que se transita de um estado constante. Um estado constante, não. Um estado em transe. Está transitando. Become, se tornando. Está em ação futura. Stay, que é fique. É ruim, eu não sei os verbos pretérito, essas coisas de gramática, não sei. Mas a palavra em si, que é nunca fique, never stay, é ruim, tá? Então eu não traduziria com essa palavra pro português. Nunca fique eu não usaria, eu usaria nunca se torne ou torne-se desesperado ou algo do gênero. Desesperado o suficiente para confiar no indigno de confiança, que é praticamente como se traduz o untrustworthy. Indigno de confiança segundo o Google Tradutor. Mas pode ser falso, pode ser desleal, pode ser duvidoso, pode ser pouco seguro, é uma tradução ampla. Então, o desonesto, como ele coloca aqui, é válido, aliás, é coerente e é funcional demais. Assim, é a palavra mais imediata que esse verbete funcionaria, denotaria, né, apresentaria. Indigno de confiança eu gosto porque é mais literal. E aquilo que não é digno de confiança é indigno de confiança. Então, se você não pode confiar, você não confia, porque é o contrário de confiança. Mas desonesto é um sinônimo ótimo, tá? É um sinônimo ótimo, é frescura minha. Desleal, duvidoso e pouco seguro é mais ou menos. Falso não cola, tá? Falso é meio estranho. Mas ficaria então uma tradução: nunca se torne ou se desespere o suficiente para confiar no duvidoso, né? No não confiável, no do desonesto, né? No desonesto. No desonesto é melhor. Eu não sei como é que eu vou fazer ainda quando eu lançar o vídeo, qual tipo de tradução que eu vou pôr, mas eu vou variar um pouco. Eu acho que o stay, que eu fique, né? Eu nunca fique, eu não gosto. Então, nunca se torne, eu nunca esteja tão desesperado a ponto de confiar no desonesto. Mas vamos lá, vamos falar da frase em si, e não das traduções. Essa aqui eu encrenquei com a tradução. Foi mal, mas encrenquei mesmo. Então, primeira coisa importante. É um conselho, né? É um conselho
que você, em uma situação de aflição, uma situação de processo de calamidade, processo de sofrimento, processo de desespero, processo de agonia, de ansiedade, de, por vezes, situação limítrofe, onde você vai se ferrar. Uma palavra, mas é, bem, na palavra não sei. É, não tenho certeza. Nunca fique ou esteja, nunca esteja em um estado de completo desespero, tá? Completo é alucinação, às vezes é dependência, ansiedade ao ponto de perder a razão. A metáfora é: não perca a razão, continue consciente, continue sempre com uma mente clara, com uma mente bem focada, com sangue frio, tá? Tenha sangue frio para que você não esteja obrigado e conduzido. E quando você está conduzido na cabeça quente, cabeça que não pensa, situação onde você se vê mas em sofrimento tão ímpar que a resolução dele é o maior alívio, não interessa qual resolução ele vai ter. É aquele ponto onde você fala: foda-se, desculpa a palavra, não, mas eu preciso de uma resposta. Quando você chega numa prova, não sabe o resultado e você confia em qualquer coisa que te falarem. É quando você chega numa calamidade moral, calamidade intelectual, você não tem a mínima ideia como responde aquilo, você não quer assumir a responsabilidade do resultado, você não quer um resultado ruim e você joga na mão de Deus. Só que se joga na mão de Deus, é muito problemático porque qual o contexto, e esse é um contexto mesmo, onde você fracassou e você se sente compelido e obrigado a desistir. E quando você desiste, você apela para confiança, apela para ajuda, para auxílio. E o auxílio é qualquer coisa que te ajudar. Assim, tô passando fome, tô sem salário, mas um cara fala que vai me contratar. Ou um cara fala que vai me dar comida. Aí ele faz um trato comigo. Esse trato é um tanto nebuloso. Ele põe ali como condição que eu more num porão e que eu ajude ele nas tarefas internas da casa. E você vai lá e confia: não, mas eu vou ter dinheiro, eu vou ter comida. Aí numa dessa o cara te faz escravo. Numa dessa você vira o bichinho de estimação da pessoa. Numa dessa o cara pode te jogar numa prisão, num vagão, num recipiente, parece, num automóvel, não, num veículo, e te sequestrar para usar você do modo como ele bem quiser. Então, em situações onde você está absolutamente abandonado e desesperado, e está em processo de desespero, não é um estado passado ou um estado presente, está em processo constante de desespero. Isso faz com que a sua mente fique turva e fique nublada, que sua cognição e coerência vá para o espaço. E nisso você vai confiar naquele que te der a resposta, o auxílio ou o recurso de resolução. E se esse cara perceber, e ele for malicioso, esse indivíduo for malicioso, e perceber que você depende dele 100%, isso acontece muito em relacionamento afetivo. Aí a mulher terminou, tá com um filho, precisa de ajuda, aí vai o grande galã, o homem, o macho, o alfa, o cara do cavalo branco, e usa a pessoa como objeto sexual, fingindo que tá ajudando ela só para ela oferecer serviços sexuais ou prazeres para a pessoa. Manipulando mesmo, porque encontrou alguém em uma situação de desespero, uma situação limítrofe. E acontece com muita frequência, cara. Você vê história o tempo inteiro de uma pessoa que estava em uma situação abandonada, engasguei, em uma situação de abandono, uma situação de solidão, desespero na a flor da pele, né? Onde a sua sobrevivência ou a sua dignidade ou estrutura psicológica ou física mesmo, estrutura corporal de manutenção das suas necessidades mínimas como um ser orgânico, como passar fome, tô dizendo coisas assim, né? Tô usando firula para falar uma palavra simples. O ponto onde você está simplesmente as moscas. E você não quer ficar, você não é resignado, você não é derrotado, você busca, está lutando, você está lutando. Só que é uma luta cega, é uma luta onde você agarra com as mãos ao esmo,
pedindo ajuda, pedindo auxílio, você está se debatendo. É uma situação de debate, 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 não. De você estar em convulsão. Não é alguém que está apático como um rato na boca de um gato à beira da morte. É alguém que está se debatendo, se estrebuchando, que está lutando, lutando mesmo. E nesse contexto onde você é estritamente frágil, muito frágil e ao mesmo tempo não rendido, porque você não se rendeu, é que o desonesto, qualquer que seja ele, vai ter uma oportunidade extrema de sacanear com a tua cara. Sacanear na tua cara, peço, mas é de te usar. Tá? De te usar para um objetivo pessoal dele. E aí o contexto que ele vai usar você, como ele vai usar você, varia, né? Claro. Eu acho que muitas pessoas já passaram por a situação de ser capacho de alguém. Capacho mesmo, tá? É bucha de canhão. Bucha de canhão mesmo. Ah, eu sou um russo prisioneiro de guerra. Prisioneiro de guerra, não. Um russo encarcerado, tipo aquele que acontece agora na Guerra da Rússia. Estou preso com prisão perpétua. Aí vem um cara e fala: ó, sei que você vai ficar aqui a vida inteira. Você vai morrer aqui. Você não tem saída. Eu te dou um rifle e jogo você como bucha de canhão na guerra. E aí, o que você acha? Você é descartável, né? Você é bucha de canhão mesmo. E você está desesperado, porque você sabe que você não vai sair da cadeia jamais. É aquele mesmo cotidiano de sempre. Eternamente até a sua morte. Se você for um criminoso, no caso, né? Um criminoso hediondo, né? Cometer um crime hediondo. Se você estiver debatendo, se não resignado, né? Ah, tá bom, vou ficar preso a vida inteira. Dane-se. Foda-se. Mas se você tiver esse contrato, essa possibilidade de assinar assim no papel, use-me como quiser para ter o resultado final. Ah, sobrevivi à guerra. Agora minha pena foi extinta. Sou um homem livre. Ou mulher livre. Caso homem, porque guerra, né? Guerra não tem combatentes femininas, né? Mais homem, machista, né? Entre aspas, não sei. Enfim, mas a situação que tá acontecendo agora na guerra da Ucrânia é isso. É um exemplo perfeito. Caixa como uma luva, né? Se você tá desesperado e você é um prisioneiro, e você busca a liberdade, a dignidade, o acesso à humanidade novamente, você se coloca na situação de bucha de canhão, de carne moída. Ser descartada no campo de batalha e ter que matar ou morrer. Simples assim. E o desonesto é o Estado, é o exército mercenário, é o chefe do exército mercenário. E você é só coisa, tá? Literalmente coisa. Você se torna coisa. Você é número, você é nada. Esse é o ponto, entendeu? É um dos das possibilidades de leitura dessa frase. É essa a ideia. Não tem muito como negar. Então, quando você estiver se debatendo completamente alucinado, em pânico, extremamente, em sofrimento extremo, e você tiver que confiar em alguém porque você precisa, assim, desesperadamente confiar em alguém, toma muito cuidado, tenta parar, pensar, refletir, porque é o seu que tá na reta, é o seu destino que tá à beira do abismo, e você pode se perder completamente e ter muito mais prejuízo do que já tem. E o seu desespero piorar ainda mais. E o fundo do poço cavar um novo fundo, né? Literalmente. Um novo fundo, um novo alçapão no fundo do poço. Mas a ideia é essa, tá? E acabo por aqui. E essa é a frase, a penúltima frase dessa temporada, da quinta temporada de Star Wars. Uma frase bem legal, assim, e ao mesmo tempo bem triste. Porque ela é muito real. Acontece o tempo inteiro em situações onde a pessoa se vê completamente. À mercê da realidade, impotente, né? Completamente impotente sobre o mundo. Eu não sei nem se tá pegando aí trilha sonora de fundo. Acho que tá assim. Tá assim. Mas é isso, pessoas. Grato pela presença. Valeu aí qualquer coisa. Desculpa qualquer coisa. E falou aí. Isso aí. Até mais.